Ô, diretor. Claro que tem a ver. Tem no frio, aquele... o pau encolhe e a gente tava falando do Japão, caralho. É, exato, exato. Muito frio também. Ô, diretor, tá na bala aí o vídeo? Vamos lá, vamos lá. Vamos colocar esse vídeo aí pra vocês verem aí. Cadê? Não é esse vídeo, é esse daí, ó. Eu vou dizer um negócio aí que eu não sai, não. Aumenta o volume, pô. Não sai, não, tá vendo? Pode fazer, cara, pode ir lá perto. Mas eu não vou pedir. Ai, bota, que pariu, filho. Cara, não tem país melhor que o Brasil pra fazer meme, cara. Mano, ó, se vai ser campeão do mundo, eu não sei, mas que é campeão da guerra memeal, mundial, mas o Brasil não tem pra ninguém, mano, não tem pra ninguém. Aliás, o maluco que trampa lá no meu canal, o Camisa 21, ele é um gênio, mano. Não sei se vocês acompanham no Instagram os bagulho do Camisa, cara, véio, é muito bom. Fazem uma parada, aquela do Tite do Gabigol, meu, que viralizou de vocês. Então, é ele que faz, o Léo Bismar, ele é foda, mano. E ele tava comigo lá nos primórdios do Desimpedidos, cara. A gente que fazia todas as paradas do Desimpedidos no começo lá. E eu consegui contratar ele de novo com Camisa. É, porra, ainda... O meme não tem pra ninguém. Brasileiro é o melhor do mundo. Né? Receba, a do Putin. Vocês viram do Putin? Coloca e aí. E a velocidade, né, Bolívia? Porque durante o jogo o meme chega. É impressionante. Chega, né? Caralho, uma coisa assim, tem uma pessoa de plantão fazendo meme, isso não é possível. Tem, mano, tem eu e ele no zap de jogo inteiro, assim, ó. Caralho, meu irmão. Esse o lance tá passando replay, o meme tá no meu celular, eu falo, mano, que horas esse cara pensou nisso? Puta, desocupado. Já,